é que a gente forma um padrão de comportamento, uma crença que fica bem enraizada e que a gente não enxerga mais nada? E aí eu vou falar alguns aspectos, que são alguns P's da nossa vida, tá? Alguns P's que a gente tem aí na nossa vida. Pais formam completamente as nossas crenças, né? Tem uma contribuição muito relevante para as nossas crenças. E aí essas crenças formam a nossa cegueira, a negação do óbvio, né? Porque estamos ali todos imersos nesse sistema de crença. Os pais, os professores, tá? Olha só quanto P você vai encontrar agora, ó. Pais, professores, padrasto, quem mais? Parentes. Os parentes que você conviveu e aquela dinâmica que existia ali, as negações, as crenças, o que era proibido, vai influenciar os políticos. Tudo isso faz parte do nosso sistema de crença. Tudo isso formou quem você é. Tudo isso faz parte daquilo que dita. Dita como você tem que enxergar a vida, como você tem que se relacionar, o que você pode ver e o que você não deve ver, o que você não pode ver. Então, quando a gente fala nessa negação do óbvio, a negação consciente do óbvio, porque esse não é um movimento inconsciente, é consciente, porque não importa o quanto estudo você tenha, não importa quanto você sabe a respeito daquela dificuldade, quando chegar no momento de você enxergar o que está ali na sua frente, você não vai enxergar. Só que existe um jeito que nos faz enxergar. Existe somente uma forma de eu conseguir enxergar um pouco mais da realidade, das coisas como elas são. Talvez até tenha, se eu avançar nesse jeito, eu consiga enxergar muito da realidade. E a única maneira de eu sair da cegueira é expandindo as minhas percepções, expandindo a minha consciência. E essa consciência, ela não se dá através do conhecimento, ela se dá através da frequência do qual você vibra. Existe um conhecimento aí, né? Para quem já leu o Caibalion, que fala sobre as leis do universo, as leis que movimentam tudo no universo, que cria a nossa realidade, que cria o universo. Lá no Caibalion fala isso. E existe uma dinâmica do qual eu consigo sair da interferência da lei do ritmo. Porque a lei do ritmo, ela faz o que com você? Vou pegar meu pêndulo aqui. Ó, a lei do ritmo, que é uma lei universal que todos nós passamos, ela faz isso daqui com você. Ó. Todos nós somos influenciados por essa lei. Ela faz isso daqui. Ela te joga de um polo a outro, a todo momento, né? Você, horas está muito bem, horas está muito ruim. Horas sente o calor, horas sente o frio. E assim você vai oscilando de um polo a outro, tá? Aí o que que acontece? No Caibalion ele diz assim, que quanto mais consciente, quanto mais você vai elevando a sua frequência, menos interferência você vai tendo da lei do ritmo, menos isso te abala, menos oscilação você vai ter. Então, a única forma de você enxergar a realidade ou enxergar o que é óbvio é fazendo o quê? É como se você subisse para um primeiro andar de um prédio. Enquanto você está lá no térreo, você só enxerga o que está na sua frente. Só, tu tá envolvido naquele campo e você não tem nenhuma amplitude de olhar. Você não enxerga quase nada. Você enxerga só o que tá à sua volta, né? Se tu tá no térreo, é isso que tu vai enxergar. Agora, começa a subir.
Começa a subir para ver o quanto você enxerga além. Aí você vai enxergar que aquela pessoa que está ali na tua frente falando algo que você não estava gostando, aquela pessoa que está ali na tua frente falando, falando, falando algo que você não está vendo. Aí você olha atrás dela e ela tem algo atrás. Ela tem umas flores atrás. E ela estava pronta para te entregar as flores, mas você não viu. Você não viu as flores, você não viu o presente, você viu só o que a pessoa estava ali na frente, falando, fazendo, você não viu o que tinha atrás. Então, se você sobe um pouquinho, lá de cima, você consegue compreender o que tem atrás, o que tem mais distante. Aí você vê que aquela pessoa que está ali, outra pessoa que está ali na tua frente, tá lá buscando, olhando para alguém que tá mais longe, tá lá no final. E aí você diz assim: nossa, a pessoa não olha para mim porque ela tá olhando para outro lugar, para outra pessoa. Sim, ela tá olhando para algo. E aí você vê que quando ela olha para essa outra pessoa, ela está expressando um sentimento, às vezes um sentimento de tristeza, de falta. Então, quando a gente olha para esses aspectos do negar o óbvio, o que está na sua frente é porque você não consegue olhar com mais amplitude. E a única forma de você olhar com mais amplitude é elevando, elevando a sua frequência. Como é que eu elevo a minha frequência? Como é que eu saio dessa visão limitada e consigo ver um pouco mais adiante? Uma situação prática que a gente pode aplicar no nosso dia a dia é não julgar. Quando eu falo assim, isso é errado e isso é o certo, eu já defini que aquilo dali é o errado e aquilo dali é o certo. Quem sabe eu dando um passo atrás e me colocando numa forma de observar ou de testar mesmo. Será que isso é errado mesmo? Vamos testar um pouquinho para ver? Será que isso é certo mesmo? Vamos testar um pouquinho para ver. Testar com o olhar consciente. E não se atirar de cabeça naquilo. Ou definir já que aquilo é ruim, então eu me afasto disso. Que aquela pessoa é má, então eu me afasto disso. Não, às vezes é necessário parar e observar. Mas isso não é fácil. Porque nós estamos com todas essas interferências, né, que já foram impostas aí no nosso padrão, né, de consciência. Nós seguimos um padrão e isso já foi determinado. Agora, para sair disso, eu vou ter muito trabalho. E muitas vezes eu vou precisar abandonar alguns aspectos que são importantes para mim, que eu tenho ganhos. Então, elevar a nossa frequência é se desprender de muita coisa, se desprender de muitas imagens internas, se desprender, se desapegar de muita coisa que você tomou como verdade e aquilo começou a guiar a sua vida. Para trabalhar questões como essa na sua família, entre para o Constelando a Vida.